Ah, que maneiro! Puta que buena onda de reconocer, perdona que no te reconocía. Man, no somos rock and roll, somos bellos del área, pues. El General Lee celebra que le hemos tocado, que dio el pelado, el General Lee, que yo cuidaba las motos afuera, que era la Malta 90, cerveza ruim pra caralho e pizza. Que tinha, tinha os encontros de... De motoqueiro, de rock and rollero. Os encontros de moto, né? Tamo aí, ó, eu e o animal. Esse vai pro, pra, vai pro YouTube também, vai pro YouTube. Merece você. Samu, yo no sabía por aquí tanta gente, por, yo no me, no me lembro de tanta gente de allá, de acá, ahí fico loco, tiene gente positiva, tiene gente negativa, maldosa, ¿no? Y tiene gente medio a medio que viene con onda niñi, pues entre medio viene la maldad. Entonces yo tengo que estar así, en aquella expectativa que no sé cuál es. Y yo, tú te metas. Yo le digo, no, playa no tiene agua, no nos mata. Y le gusta después. Mas el agua no entra ni. Ah, nunca, ¿no? Ey, dou gato. Dou gato. Televisión, dou gato. Eu vou chegar nessa pele, a galera tá preso, eu vou até levantar. É livre e solto, né? Mas é isso, tamo junto. Depois tu vai regalar o DVD minha parte, de uma parte da nossa loucura, nosso paraíso. Valeu. Então, despedidas. Valeu. Realmente, né? Temos que esperar que favoreça de novo o color de la rosa. A amarela verde Brasil vai triunfar. E nosso carnaval e nosso Papai Noel. Fora de época. Já tá. Já começou pra você, né? Então, que me importa nada. Agora seu país é qual? Que é, até agora eu não sei. É a Argentina mesmo? Nunca. Não? Desculpa, desculpa. Qual? Qual que é? Me chama de filho da... Tudo bem. Tira, tira, desculpa. Qual? Qual país? Tira. Sim. Nasci num país errado, mas nasci bem. Porque a cultura lá é boa. Uhum. E vim a parar num paraíso. Que se llama Cabo Frio. Rock and roll, amistades novas, bellas y sin esquecimiento. Como tú. 42 años, te conocí de los 20, por ahí. Cuando estaba no vino Nueva York de la pura general y pura. Amigo. Yo me siento orgulloso que me reconozcan y no tenga vergüenza de acercarte para mí porque hay muchas personas que se alegran porque estoy bien. Cuando yo estaba loco, no se orgullaban de acercarse para mí,
E então eu empecé a tirar fora essa pessoa. Você e me satisfaz assim com Deus. Me encontrei eu e me assegurei a corda de Deus. Não me puxes e não me enforco. Baja tu para mim. Eu não posso subir para tu. Não me mata tão logo, não. Déjame alguma merda que fazer aqui embaixo. Uma merda boa. Tem sua função. Apareceu ele, eu consegui levantar-me catando lá. Como qualquer mendigo. Agora você está com material vendendo? Tratei de ajudar porque me roubou ontem mesmo. Eu tratei de ajudar, mas me roubou. Vai roubar 30, 50 contos, eu não me perdi. Eu ganho. Qualquer dia. Mas ele perdeu o maior problema, uma amizade que podia mais dar do que 50 contas de roupa. Entendeu, né? Eu vou algum dia que você esteja tocando em qualquer lugar que pode entrar. Vou entrar lá aberto. Vou botar o gado na mochila e vou pedir whisky, caralho. Com grana. Aí o gato vai entrar comigo. E vou acertar na mesa e você vai ver a Dom Gato com, assim como está. Zona VIP. Cadeira minha, cadeira do Dom Gato. E... vai lá, vai lá. Esse é o Dom Gato com o Dom André. Só doideira no rock and roll, hein? Lembrou? Puxou o general ali. E acabou tudo. Cadê? Me levou de bobeira, cagou uma vez. Queria praia, queria praia. Ah, de madruga, mas que tá lá hora dele. E aí, ele fez alguma coisa lá? Nada, pô. Queria, ele deitou assim. Ah, tá. Curtei a praia, agora é vacilão, pô. Tá no registro, tá no registro, tá registrado. Se não fosse você, não ia para lá. Não ia para lá. Preciso me amarrar, mas tenho medo que me lo roube. Você quer deitar ali agora? Na capa da prancha. Prancha aqui dentro. Doidão. Quem te manda surfar, doidão? Não, seu bacana.